Cuba está em festa. O líder histórico da Revolução Cubana, Fidel Castro, completa hoje 90 anos. Fidel Castro foi o líder da Revolução Cubana que, em 1959, derrubou a ditadura do general Fulgêncio Batista, que tinha apoio dos Estados Unidos. Instaurou um regime socialista baseado na igualdade social e na luta por autodeterminação dos povos. Apesar do bloqueio econômico imposto pelo governo norte-americano a partir de 1962, Conseguiu que a pequena ilha conquistasse avanços, como oferecer saúde e educação para 100% da população, a menor taxa de mortalidade infantil de toda a América Latina e uma das menores taxas de mortalidade materna do planeta. Mesmo afastado da presidência há 10 anos, desde quando passou o poder para o irmão Raul Castro, Fidel continua ativo. Na véspera do aniversário de 90 anos, publicou artigo em que reflete sobre sua infância e sobre a importância de se educar as crianças. No artigo, Fidel também critica o presidente Barack Obama por não ter pedido desculpas durante sua visita ao Japão pela matança de centenas de milhares de pessoas em Hiroshima, causada pela bomba atômica lançada pelos Estados Unidos durante a Segunda Guerra. Apesar das acusações de opositores de violação dos direitos humanos em Cuba, Fidel continua muito querido pela população, que foi às ruas festejar o aniversário do seu líder.